Olá, meus bonitos, minhas bonitas. Fala para vocês, Milton Balov. Hoje vamos aprender mais uma forma de ganhar dinheiro sem a necessidade de teres um website, uma página no Facebook com inúmeros seguidores, um canal no YouTube. Pois é, esse é um método simples. Tu não precisas nada disso, tu não precisas entender programação, tu não precisas de nada disso para começar a ganhar dinheiro hoje. Vamos embora. O site que eu tenho a apresentar hoje é o Surfy Yeah. Bem, vocês que dominam bem o inglês vão saber interpretar. Este site, tu ganhas dinheiro respondendo algumas pesquisas. Pesquisas simples, pesquisas do teu cotidiano, pesquisas relacionadas à família, à comida, à cultura. Pesquisas simples que você pode responder e eles pagam por isso. Primeiramente, este site em inglês, eu traduzi. Geralmente ele aparece assim. Tu podes usar o botão direito e traduzir a página. Eu traduzi para facilitar o teu e o meu, o nosso entendimento. Regista-te. Note que no país em que estiveres, né, ele vai selecionar automaticamente, no nosso caso, Angola. Tu vais preencher esse formulário, e-mail, senha, vais confirmar a tua senha, vais dar um nome que vais usar na plataforma, vais selecionar o teu gênero, masculino ou feminino, ou outro. Vais colocar aqui o aniversário, né, a tua data de nascimento, vais concordar com os termos do site, é necessário concordares com isso, vais concordar aqui abaixo também e depois vais criar uma conta. Pois é. Depois de ter feito esses passos todos, eu já tenho uma conta, criei, tive que conhecer um bocadinho mais a plataforma para apresentar para vocês. Depois de tudo feito, é simples. Vais confirmar, atenção, depois de fazer o cadastro, ele envia-te um link para o teu e-mail, por isso há necessidade, né, de ser um e-mail válido. Ele vai enviar-te um link, tens que confirmar este link e só depois vais ter acesso à plataforma. Como eu disse, eu me adiantei, já me cadastrei e vou simplesmente entrar. Depois de entrar, esse é o painel inicial do site, né? Descubra pesquisas, convide amigos, enfim. Note que o saldo atual é zero. Zero dólares, zero cêntimos, zero, zero. E pronto, ele já tem algumas pesquisas aqui para mim. Vamos fazê-las juntos, né? Comida e bebida, vamos embora. Considera-se principal responsável pelas compras do supermercado em sua casa? No meu caso, não, né? A minha esposa faz isso, não eu. Então, mas eu participo igualmente das decisões. Então, envia a resposta. Comida e bebida. Com que frequência come em restaurantes de fast food? Qualquer restaurante com serviço rápido. Bem, eu tenho saído, mas não com tanta frequência. Duas vezes por semana, né? Duas vezes por semana. Quais são as seguintes bebidas que consome regularmente? Eu sou mais de sumos, de milk também, leite. Vamos lá ver. Às vezes também consumo refrigerante. Acho que é tudo. Em média, quantas bebidas alcoólicas consome numa semana? Uma a
3, né? Viu como é que é simples? Viu como é que é simples? Já tenho duas aqui, educação. Se você estudou, até qual nível você estudou? Licenciatura. Engenharia. Enfim, esse é o modelo de pesquisas que tu podes ganhar dinheiro. Atenção, aqui ele tem uma observação. Os pontos não são creditados imediatamente, pois serão calculados ao final da pesquisa da qual você participou. Pode demorar até 3 semanas. Não se preocupe se os valores aí não tiverem a mudar imediatamente. Eles vão calcular as pesquisas que fizeste e, baseado nisso, tu vais ter o teu saldo aqui na plataforma. E tu podes tirar pelo PayPal, né? Então, este é mais um método de ganhar dinheiro online, sem a necessidade de um site, de uma página no Facebook, TikTok, YouTube, simplesmente respondendo pesquisas. Falou para vocês, Milton Palov.